No Vina errou o chute, a bola com o Wesley. Breno, Breno aqui no Delano, será que chega? Chegou antes o Nonato, a bola ficou com o Delano. Delano com a bola dominada. Delano, cabeceou o Wesley. Abriu o placar para a equipe da Barrinha. Wesley, cruzamento do Delano. E o Wesley cabeceou. Abriu o placar para a equipe da Barrinha. Wesley, 1 a 0 para a equipe da Barrinha. Gol do Wesley, comemora ali os jogadores da Barrinha. Os titulares com os reservas. Jogada bonita aí da equipe da Barrinha. Delano em velocidade pela esquerda, cruzou e Wesley dentro da pequena área. Finalizou sem defesa para o goleiro Felipe. Comemora aí Wesley. Tava em inatividade, não estava jogando a Barrinha. Dani montou o time. Ano passado ganhou a segunda divisão. Esse, olha a bola ali com a Barrinha. Delano finalizou e fez o segundo gol. Delano. 2 a 0 para a equipe da Barrinha. Delano, no momento que eu comentava com relação ao projeto da Barrinha, que ano passado ganhou o Campeonato Cuense da segunda divisão, e esse ano faz 2 a 0 aí e encaminha o título do Pé de Serra na Copa da Integração 2024. Gol do Delano. Delano, merecido aí. Delano, Delano.